está? Ó. Como estava? Como está, né? Todo cheio de sujeira e pó. Vocês podem ver, ó. Beleza? Olha o estado. Cheio de pó. Aí, ó. Só pó, só sujeira, né? A sujeira. Então é só limpar, ó. Você tem que limpar o filtro, certo? Passar a vassourinha, conforme eu mostrei aqui. Beleza? Vamos ver.